Eu fiquei duvidando se eu devia falar nesse momento, porque é preciso ter muita, muita delicadeza, muita sensibilidade para o momento que está acontecendo, mas pior do que isso, para aqueles que, como eu, sabem o que vai acontecer, não porque sou profeta, não porque sou adivinho, mas porque treinado e governar, a gente é chamado às vezes a resolver rebelião em presídio e instinto, pulso, impulso, não resolve. Você tem que ouvir especialistas, pessoas que compreendem o assunto, que estudaram precedentes, que olharam como é que os outros fizeram, como é que funcionou, como é que não funcionou. Eu já fiz epidemias, dengue, cólera, tenho perfeitamente a lembrança de quanto é essencial você ter, primeiro, firmeza, clareza, segundo, autoridade. Não é? Porque muitas vezes, por exemplo, no caso da dengue, as pessoas, elas próprias são autoras ou coautoras por serem vítimas, né? Do vetor que as mata na sequência. Por quê? Porque a prevenção da dengue exige que a gente não deixe água parada, que a gente vire a lata, vire pneu, vire onde a água pode se acumular. Às vezes você tem jarrinho de planta, que você tem uma feição, e ali é que está se desenvolvendo o vetor. Enfim, eu não quero espalhar muito mais, mas é importante nesse momento de passionalidade, de violência política, de obscurantismo, de mistura errada da religião, que é um lenitivo fundamental em horas de dificuldade, mas misturar religião, que eu volto a dizer, é uma coisa fundamental, a fé, a confiança de que Deus há de nos proteger, e eu também somo a minha prece nisso. Nós não podemos misturar isso com aquilo que é o enfrentamento de uma epidemia, que é certamente, assim será mencionada muito rapidamente pela história do mundo, a pior epidemia da história moderna. Coronavírus, que gera, chama Covid-19. Por quê? Porque ela mata muito mais do que as outras doenças? Não, é porque é um vírus que se espalha com muito mais velocidade, com muito mais selvageria do que qualquer gripe. E por ser um vírus novo, a humanidade não tem anticorpos, a humanidade não está prevenida para isso. Deixa eu explicar. Gripe é um vírus muito perigoso. Mas nós já temos tantas gripes durante tanto tempo que o ser humano foi desenvolvendo a capacidade de resistência à gripe. E a gripe, então, quando chega uma nova variante, ela encontra a humanidade já com imunidade, e a capacidade de resolução, porque o vírus da gripe não demora, quer dizer, demora muito mais tempo para atingir a epidemia do que este selvagem vírus que se chama coronavírus. Portanto, a primeira grande questão é: não há cura para o coronavírus. Deixa eu dizer para vocês de novo: não há no presente momento cura para o coronavírus. Claro que os cientistas do mundo inteiro e no Brasil também já estão se apressando. Estão olhando se algum remédio que já existiu para outros assuntos tem algum efeito, e algumas boas notícias já começam a aparecer. Mas essas boas notícias são apenas uma pista de um começo muito discreto de pesquisa. Não façam, absolutamente não façam qualquer acrença, apesar do Bolsonaro, de novo, irresponsavelmente, eu vou explicar por que a gente tem que falar isso com todas as letras, ter dito que há uma pesquisa que vai descobrir a cura, é uma mentira. Essa pesquisa já está se desenvolvendo nos Estados Unidos, já está sendo desenvolvida na Europa, mas ela é uma tentativa de olhar se um remédio, que eu não vou dizer o nome, que já existe há muitos anos para a gente tratar malária, o Amazônia ainda conhece esse remédio, que existe para a gente tratar lúpus, que é uma doença autoimune, que existe para tratar o problema da minha mãe, que já morreu, que tinha uma doença que era artrite reumatoide. Esse remédio já existe. E eles estão experimentando de tudo, e em alguns pouquíssimos casos, já pessoas internadas, esse remédio parece ter produzido bons efeitos. Daí até de fato a pesquisa está madura, e daí a pesquisa madura, testada, ser transferida para o aparato industrial, e esse aparato industrial ter capacidade de produzir, são muitos meses. E a grande questão aqui, volto a dizer, é que o coronavírus não nos permite ter tempo. O tempo que se perdeu de dias na Itália representa que a Itália, com uma população de 60 a 80 milhões de habitantes,
enquanto a China tem 1 bilhão e 300 milhões de habitantes, a Itália já tem mais mortos do que a China. E isso eu quero conversar com vocês. Então a primeira grande questão é: este vírus não tem cura. Esse vírus não tem vacina. Tudo que eu vou lhes dizer essa noite está checado e rechecado com aquela comunidade terapêutica, com aquela comunidade científica, comunidade de profissionais de saúde, com a comunidade que tem capacidade e experiência para refletir sobre essas coisas e que estão ajudando no mundo inteiro. Eu estou dedicado a ler, a estudar, a conversar com essa imensa equipe de pessoas da universidade, da pesquisa, da ciência, da tecnologia, do Brasil e com algumas referências mundiais. E, portanto, tudo que eu vou lhes dizer aqui, com a exclusiva intenção de ajudar, tem base testada e retestada na ciência hoje dominante no Brasil. Então, não tem cura e não tem vacina. Essas são as duas primeiras coisas. O tempo, como ele é um vírus que se espalha velozmente, olha o tempo como é cruel. E isso tudo vai nos ensinando o que fazer sem a gente precisar ir pela cabeça, nem pela boca, nem pela orientação de ninguém. A nossa própria inteligência vai nos permitir sair dessa confusão de presidente brigando com governador, governador fazendo uma coisa, o outro governador fazendo outro, o outro não fazendo nada. E isto é tudo que não pode acontecer. Velocidade do vírus. A experiência internacional demonstra que, se não houver isolamento radical, cada pessoa que está infectada contamina 4. 4 contaminam 16, porque é 4 vezes 4. 16 contaminam 16 vezes 16. De maneira que nesta corrida, e o Brasil está nesta corrida, nós temos 1.128 casos, com 18 mortes no momento em que eu estou lhe falando, dados oficiais do Ministério. Nessa velocidade, o Brasil vai chegar aos milhões de infectados em, no máximo, 2 a 3 semanas. Veja o que eu estou lhe dizendo. Com esta velocidade de infecção, se a gente não enterramento o mais radical possível da convivência entre todos nós, nós vamos estar contando os contaminados aos milhões, às dezenas de milhões, em 3 semanas. E essa é a grande peculiaridade deste vírus. O que acontece com a epidemia de gripe, de sarampo, mesmo a de dengue, que nós estamos acostumados? Ela não se espalha com essa velocidade, de maneira que a gente pode ir para o hospital, pode ir para o posto de saúde, pode ir para o ambulatório, pode ir para a UPA, e eles nos tratam ali em 1, 2, 3 dias, 4, 5, 6 dias no máximo de internação e nós estamos resolvidos, voltando. Este não. Este vírus, ele se espalha com tal velocidade que nessas 2 semanas, milhões de pessoas, todas ao mesmo tempo, terão a infecção. Prefeito de uma capital, eu fui governador de um estado, deixa eu lhe dizer, meu irmão, dentro de aproximadamente 2 a 3 semanas, a rede pública diz não vai dar, e a privada também, não vão dar vencimento à quantidade de pessoas que vão precisar da atenção, da internação, se nós não interrompermos radicalmente, quanto possível, a transmissão selvagem, velocíssima desse vírus. Esse é o ponto. O que é a internação? A internação é assim. Na China, entre dezembro, quando aconteceram os primeiros casos, e agora, a China cresceu e desceu rapidamente e simplesmente já tem 2 ou 3 dias sem casos novos reportados. Na Itália, no mesmo período que a China tem, muitas vezes mais casos e já está hoje com uma quantidade de mortes maior do que a China no período inteiro de 3 meses, quando a Itália está apenas com 1 mês nessa questão. Qual é a diferença entre um e outro? É que na China eles adotaram aquele regime de exclusão absoluta. Eles tinham só um ponto de radiação, que era essa cidade de Wuhan, foram lá, né, do estado, e eles isolaram, mas também ao mesmo tempo fizeram hospitais em 10 dias. Por que eu quero dizer isso? Porque nós precisamos olhar as experiências dos outros, porque é como se a gente fosse entrar num jogo muito perigoso, mas com uma coisa melhor do que os outros que não tinham. A China não tinha, ninguém sabia o que era coronavírus. Portanto, atacar a China, tendo sido ela vítima, não existia a ciência do coronavírus, não existia nem sequer um diagnóstico, nem o isolamento desse vírus ainda, que é uma novidade que surgiu em função de uma série de questões peculiares que não cabe discutir aqui. O fato, e nenhuma delas é
teoria da conspiração, guerra biológica. Toda a ciência hoje diz claramente que é uma evolução da natureza entre os animais. E por causa de hábitos alimentares, essa é a hipótese mais corrente, as pessoas comeram esses animais e esses animais, trazendo esse vírus, produziram uma mutação humana que passou a se retransmitir entre seres humanos. Nada de guerra biológica ou de propaganda, como infelizmente a humanidade tem visto alguns líderes irresponsáveis, não só no Brasil, mas fora daqui especialmente, tentarem replicar isso e usar essa tragédia da humanidade para fins absolutamente imundos. Pois bem, a Alemanha é vizinha praticamente da Itália, muito pertinho um do outro. Na Itália, de cada 100 pessoas que estão se infectando, nesse momento chegam a morrer 8. É muita coisa. 8 pessoas de cada 100 é muita coisa. E muita coisa quer dizer o seguinte: nos últimas 24 horas morreram quase 900 pessoas só num dia na Itália. Eles estão tendo que fazer a cremação dos corpos com caminhões do exército. As famílias não estão podendo sequer acompanhar o enterro. Veja o tamanho da tragédia. E a Alemanha, ali pertinho, tem menos de 1%, tem 1/3% de morte. Olhar uma coisa e outra dão as indicações, primeiro, da gente entender o que está acontecendo, segundo, do que tem que fazer. A Coreia do Sul também foi muito rápida e também a gente sabe o que a Coreia do Sul fez. Então, a mistura do que fez a China, que é a contenção radical, quarentena, todo mundo se isolar, todo mundo ficar em casa, quem puder, e o governo tem que apoiar esse esforço. Por exemplo, o governo tem que decretar que nenhum trabalhador pode perder o emprego se não for trabalhar. Isso nós estamos falando aí de 15 dias, 30 dias, se a gente tiver eficiência, pode ser só isso. Se a gente não tiver, vai ser muito mais tempo e com custos muito piores. Então, veja bem, então eu tenho muita coisa para falar, mas eu quero, já estou passando da conta aqui. Tem algumas perguntas aqui, tá? Peraí, assim, vamos lá, vou já responder as perguntas. Então, o que é que fez a Coreia? A Coreia fez o isolamento chinês e a Coreia mandou testar todo mundo. Testar quer dizer fazer o exame se a pessoa, mesmo sem sintoma, porque a pessoa não espirra, não tosse mais e acha que está bem, vai andar na rua. Ora, ela pode estar bem, porque cada corpo é diferente do outro, mas ela é um vetor de transmissão. Então você que não tem nada, não deve abraçar sua mãe, seu pai, seu avô. Por quê? Porque você pode não ter o sintoma, mas você é um vetor de transmissão. Portanto, isolar radicalmente é a única saída, com toda a dor que isso possa acontecer, mas se a gente ama mesmo a nossos irmãos, nossos pais, nossos filhos, nossos avós, enfim, nossos parentes, nossos amigos, nós precisamos nos isolar, conversar de outro jeito, telefone, internet, enfim. Pois bem, a Coreia do Sul fez isso. O Brasil e a Alemanha estão fazendo a mistura também da China e da Coreia. Está testando todo mundo, ao invés de testar só quem está doente, internado, que é o que o Brasil está fazendo, e está fazendo a radical quarentena, porque a população também aceitou o apelo dos seus líderes, da sua liderança, da primeira-ministra Angela Merkel, que é uma estadista de alta qualificação, muito serena, muito forte, que talvez eu estou citando aqui como um exemplo, né, de como é que deve ser enfrentada. Ela não alisou, não dourou a pílula, anunciou na primeira hora que a coisa era gravíssima e chamou o povo alemão para organizadamente enfrentar o problema. Agora vamos ao Brasil. O Brasil, nesse instante, não está fazendo nem o isolamento radical. O Brasil, nesse instante, não está fazendo os testes, a não ser daqueles casos já consumados, em que a população já chega, já com muitos sintomas e está internada. Ora, isto vai nos predispor a taxas de infecção muito semelhantes à da Itália, para falar por menos. Muito semelhantes à da Espanha, para falar por menos, que cometeram os mesmos erros. Muito semelhantes à dos Estados Unidos, que está numa imensa pandemia. Os norte-americanos estão numa imensa pandemia, já estão com vários centros de difusão, e é o caso do Brasil. Nós já estamos com contágio comunitário, já não interessa mais, como foram nos primeiros casos, se você conviveu com alguém que veio de fora. Portanto, no Brasil, nós não estamos fazendo o que tem que ser feito. E o pior, nós não estamos coordenados. A coordenação necessariamente tem que ser do Poder Federal. Mas o presidente da República insiste, ainda hoje, em desorientar, desinformar e introduzir na sociedade brasileira um agravante da dúvida. Enquanto isso,
governadores de estado bem intencionados estão tentando se virar e fazer o que podem, não é? Alguns deles até passando do limite, porque não há coordenação. E a operação do que vem por aí, que é hoje o que mais me preocupa, porque eu acho que essa etapa da prevenção, meio que o leite está derramado, mas precisamos fazê-la. Precisamos fazer para ontem, precisamos fazer para anteontem. Se fizer amanhã, o prejuízo é muito maior. Se fizer depois da manhã, o prejuízo é muito maior. Mas precisamos fazer, que é o isolamento radical e os testes. O isolamento radical, não é? Nós estamos, por exemplo, experimentando já no Ceará. Os testes nós estamos importando do estrangeiro. Veja o brasileiro como é importante a gente pensar nas coisas sérias do país. Teste sobrando, e arrumamos aí os filhos do Bolsonaro, o ministro das Relações Exteriores, portanto o Bolsonaro arrumou uma confusão diplomática, a China. A China é quem tem grandes excedentes disponíveis, está doando para muitos países, doando para a ONU, e nós não precisamos nem sequer da doação. O Brasil pode comprar isso, mas nós precisamos ter um regime de preferência de importação. E isso impõe uma atitude de respeito mínimo aos parceiros comerciais. E, infelizmente, nem sequer atender um telefonema do Bolsonaro consta que o presidente Xi Jinping aceitou fazer, tamanha ofensa que essa gente fez à China numa hora como essa, por nada. Apenas por vassalagem à propaganda norte-americana, não do norte-americano, que também é vítima disso, mas do governo do senhor Donald Trump. Não temos os reagentes e agora a etapa seguinte. Vem aí o colapso da rede pública de saúde. Já não é mais possível dizer que não acontecerá. Vai acontecer. Nós vamos experimentar de entre 2 semanas, no máximo 3, em São Paulo é antes, no Rio de Janeiro é antes. Nós vamos experimentar muito mais gente precisando entrar na rede de saúde pública e privada do que a capacidade que a rede pública e privada tem. Por quê? Porque essa doença, uma vez instalada, os sintomas e o agravamento importam uma espécie de pneumonia muito violenta. Os sintomas são terríveis, a pessoa perde a capacidade de respirar e fica com a sensação de afogamento, porque o pulmão é praticamente inundado de líquidos. E essas pessoas, então, têm que ser internadas, têm que ter respiradouro. O Brasil não tem respiradouros suficientes. Essa é a providência mais grave, mais urgente para a segunda etapa. O Brasil não sabe produzir, os estoques aqui estão precários, praticamente acabados. O Ceará já praticamente importou todos os respiradores que existiam disponíveis. E quem tem excedentes são os americanos e os chineses. Os americanos estão no epicentro de uma violenta crise parecida com a nossa. E os chineses, já comentei, têm excedentes e nós precisamos dar um jeito de comprar deles. Eu não estou nem propondo doação, porque o Brasil não precisa, para este fim, não é, comprar. Mas teremos um outro problema que demanda urgência. Qual é? O treinamento das pessoas, os profissionais de saúde, porque operar um respirador... Lia, tua irmã, está corrigindo que é respirador, não é? Respirador. Não é respirador, não, claro. Respirador, que é um aparelho para ajudar você a respirar artificialmente, porque você fica sem fôlego. Pois bem, é preciso gente para operar isso. E essas pessoas não estão treinadas na quantidade que nós vamos precisar. O espaço para isso são UTIs. O Brasil não tem leitos suficientes para UTI. Ainda dá tempo da gente acelerar, mas todo equipamento de coisa, o Brasil desaprendeu de produzir, não fez uma aposta esses anos todos, e nós estamos desestruturados e dependentes da importação desses aparelhos de fora. Os americanos têm, os alemães têm, mas eles estão precisando de todo o estoque deles para eles próprios. Quem tem hoje sobrando é a China. E o Brasil precisa desesperadamente achar uma fórmula de um regime preferencial urgente. Acho que deve ser militar, devíamos fazer um comboio, a Força Aérea deveria descer na China com a permissão do governo chinês e estabelecer uma ponte aérea para trazer esses respiradores, esses equipamentos de UTI, e pedir também a cooperação das universidades para o treinamento e a capacitação acelerado, pelo menos no básico, da operação desses aparelhos. Isso tem que ser feito ontem, anteontem. Isso exige uma coordenação central que, infelizmente, o Brasil não tem. Não houve uma única reunião do presidente da República com os senhores governadores. Os operadores do SUS são os governos estaduais e os prefeitos. Cada um está tentando fazer o que pode e bem entende, e a ajuda não chegou.
tudo que eu estou falando aqui, no Ceará nós já estamos fazendo, a importação de respiradores, a capacitação de pessoal, a compra de leitos ociosos de hospitais conveniados, privados que estavam ociosos, tudo isso está sendo feito aqui, nós vamos capacitar, vamos estruturar ambiente, leito de retaguarda em estádios, não duvidem de que é isso que nós vamos assistir em 10 a 15 dias, pelo amor de Deus, não duvidem disso. Não aceitem qualquer tipo de distração política ou ideológica ou de estupidez inominável. O mundo inteiro está nos mostrando como é que essa coisa vai se desdobrar. Enfim, eu estou angustiado, não posso esconder de vocês, porque eu quis muito dirigir o Brasil. E não foi a mim que o povo brasileiro me deu essa grande honra, que seria hoje transformada numa gravíssima responsabilidade. Mas eu não posso fazer senão aquilo que eu estou fazendo aqui. Eu sou voluntário para ajudar em qualquer etapa. Meus companheiros aqui, o governador Camilo Santana, que está fazendo todo o esforço, o prefeito Roberto Cláudio, o prefeito da minha cidade, Ivo, são exemplos, mas tem muita gente trabalhando aqui nessa direção do que eu estou falando para vocês, para tentar proteger no Ceará. Então eu estou colaborando, mas a minha ansiedade, a minha angústia é pensar que agora esse vírus vai começar a subir o morro. Vai começar a invadir a favela, vai começar a entrar nas palafitas. E eu queria abraçar esse povo todo, porque a gente pede para isolar, e eu sei que tem 6, 7 pessoas dormindo no mesmo cômodo, pessoas que vivem na rua, pessoas que vivem de vender bala na rua e que nem sequer entrar num cadastro para serem atendidas, elas vão ter. Meu coração está com vocês. Vamos começar as perguntas, não? Vamos começar as perguntas. Perdão pela emoção, mas não é possível ver o que eu estou vendo e não reagir, não pedir ao povo brasileiro. Põe a mão na cabeça, meu irmão. Põe a mão na cabeça, minha irmã. Vamos ver as perguntas. Ciro, a Kátia Ueno de Mogi Mirim, de São Paulo, mandou a pergunta. Tive que fechar meu salão de beleza. Meu medo é não conseguir pagar as contas. Como o governo pode ajudar? O que eu devo fazer? Você deve imediatamente procurar se cadastrar nesses cadastros de pessoas que são, enfim, públicos potenciais dessas políticas de transferência de renda, ou Bolsa Família, ou muitas prefeituras têm cartões complementares, enfim, para que você seja visível. E nós, na política, temos que lutar para que o governo construa um programa de renda mínima e um conjunto de políticas de apoio à pequena empresa, que podem ser reestruturação de crédito, que podem ser capital de giro, que podem ser uma série de coisas, trabalho distante, por exemplo, o seu de cabeleireiro, você não pode ir na casa de alguém porque corre risco de levar contaminação ou de se contaminar. Portanto, esse tipo de trabalho autônomo que hoje mexe com 50 milhões de brasileiros, entre abertamente desempregados e de gente que vive de bico, isso é o que mais me angustia hoje, porque nem sequer o governo sabe quem são essas pessoas. Estão anunciando R$200, tudo é bom, tudo é importante, porque, enfim, mas isso não é razoável, não é suficiente, não está à altura do momento, na necessidade que o Brasil precisa. Então vamos lá, a próxima pergunta é do Fábio Tibério de Manaus. As indústrias estão ameaçadas e o trabalho? As indústrias, elas vão sofrer uma retração, mas depois estoque de geladeira. Então, nesse momento, as pessoas não vão comprar, então cai a venda de geladeira. É extensa a consequência econômica, porque o governo brasileiro não fez a sua parte e nos deixou muito mais vulneráveis economicamente a essa onda internacional de retração econômica, de colapso econômico, de depressão global, e que no Brasil vai ser muito extenso. O governo segue mentindo, vai ser muito, muito grande a depressão. Mas uma grande indústria, por mais que ela já esteja sofrendo, ela pode ser acudida, por exemplo, com uma reestruturação do seu passivo, desde que haja determinadas condições. O Brasil está pronto para fazer. Eles anunciaram agora R$75 bilhões de crédito na Caixa Econômica, inacreditável, para socorrer banco, para comprar carteira bichada de financiamento de automóveis, para comprar carteira bichada de crédito consignado. Isso não está direito. O que nós precisamos acudir é quem produz e quem trabalha, é autônomo, é o informal, é aquele que está nos aplicativos. Esses é que vão sofrer muito mais gravemente. E no Brasil,
5 milhões e 500 mil pequenas empresas podem ser acudidas com capital de giro, com dilação de prazos para recolhimento de tributos. Há uma série de coisas por fazer, mas acredito, neste momento, a emergência no meu coração é porque cada dia que a gente perder de preparar, de primeiro ajudar o povo a entender, é a mais grave crise de saúde pública da história da humanidade. E o Brasil está um dos mais vulneráveis países do mundo. Nós estamos falando de milhões de pessoas arriscadas a perder entes queridos. E informação contraditória, invenção, mentira de que tem cura. Não tem cura. A pesquisa está começando agora. Até se transformar numa pesquisa supervisionada e transferir isso para a indústria e volume para produzir, já terão se passado 3, 4, 5, 6 meses, na melhor hipótese. E nós não temos esse tempo. Cira, Clara Ferrão, de Salvador. Ciro, sou enfermeira, minha irmã trabalha em supermercado. Estamos nos desdobrando para ajudar o povo. E o governo? Cadê o reconhecimento pelo nosso trabalho? Minha irmã, aliás, você me dá a oportunidade. Os profissionais de saúde, por aí afora, também estou acompanhando, já estão sofrendo mortes. 17 médicos morreram na Itália. Só para você ter um exemplo, e a Itália tem toda a estrutura de proteção profissional, a Itália tem toda a estrutura, né, de capacitação, de treinamento, é um país avançado do mundo, as regiões mais ricas da Itália foram onde começou, e no Brasil nós não temos sequer capacidade de oferecer máscaras, porque temos que importar do estrangeiro também, porque nos deixaram incapazes de produzir no Brasil esses rudimentos, né? É preciso que a gente construa um caminho que dê muito valor ao profissional e pedir a você, se cuide, redobre os cuidados. Olha, quando terminar tudo isso, o mundo vai ser outro, o Brasil vai ser outro. E eu acredito que nunca mais ninguém vai desacatar um servidor público dedicado, leal e que faz do seu dever com o povo, com o outro, a sua vocação. O Genesias Ribeiro, de Goiânia. Cirão, tem algo que esse governo fez de bom nessa crise toda? Bolsonaro ameaça nossa saúde, nossa segurança? Eu quero evitar aqui uma crítica mais dura. Eu considero o Bolsonaro o mais despreparado, o mais irresponsável e criminoso presidente da história do Brasil. Se os números, que as equações, de onde é que eu estou tirando essas equações? O governo inglês pediu ao Imperial College que desenvolvesse uma equação que calculasse isso que eu estou falando. Quantas pessoas existem com a idade tal, quantas pessoas existem com mais de 70 anos, qual é a taxa de infecção, quanto tempo demora para uma pessoa infectar, 4 infectar, 16 infectar, qual é a velocidade disso, quantos por cento das pessoas dessas, daquela população morrem se não tiverem cuidado e isolamento, etc, etc. Pois bem, essa equação foi aplicada para a Inglaterra há uns 15 dias atrás e foi aplicada para os Estados Unidos há uns 15 dias atrás. Os números são absolutamente assustadores. Se estima que na Inglaterra poderiam morrer, se nada fosse feito, até 500 mil pessoas. Se estima que na América do Norte, que é muito parecido conosco no Brasil sob esse aspecto, lá eles não têm um sistema único, público de saúde, paga-se caríssimo por um teste privado, enfim. Eles estão mudando atropeladamente porque, enfim, está lá a crise muito violenta. Mas vale a pena olhar o exemplo da Itália. Pois bem, nesses casos todos, se não se fosse fazer nada, nós estamos falando de 1 milhão de mortes nos Estados Unidos. E o padrão demográfico deles é muito parecido com o nosso agravado. Por conta daquilo que me emocionou um pouco, eu quero me manter sereno, mas eu não tenho sangue de barata e nem tenho uma pedra no lugar do coração. Você imagina meu irmão de Goiânia, que mora nessa cidade linda, uma das mais belas do Brasil, e o governador Ronaldo Caiado foi vaiado porque tentou avisar as pessoas. Eu liguei para ele, que é nosso adversário político, isso não tem a ver com a adversidade política, liguei para ele para dar os parabéns, ele é médico. Ronaldo Caiado sabe a extensão da ameaça e estava tentando avisar esses loucos que tomaram conta do Brasil, excitados pelo Bolsonaro. Aí você me pergunta, ele não fez nada? Enfim, ele está tentando fazer agora. Mas assim, aí fala uma coisa, o Mandetta do lado dele, que é o ministro da Saúde, que está fazendo um trabalho dentro das limitações graves dele. O Bolsonaro, do lado dele, ouve o Mandetta falar quase todas as letras de que o sistema de saúde brasileiro vai colapsar em abril. Colapsar significa o seguinte: se você tem plano de saúde, se você tem dinheiro, você não adianta nada, meu irmão. Porque quando você chegar, não tem UTI, não tem respirador.
Está entendendo? E o pobre, e a classe média, que não pode pagar um plano de saúde sofisticado, que não tem UTI, é desesperador assistir isso que está acontecendo. Por isso que eu aceitei falar, porque a minha vontade é ficar calado, porque a responsabilidade política por essa tragédia está dada. É uma questão de contar os dias. E que me importa? O que me importa? O que me importa a responsabilidade política? Ciro Rafael Lara, de São Paulo, mandou uma mensagem. Ciro foi governador e... Falando de você, né? Ciro foi governador e teve que enfrentar várias crises. Até que ponto o apoio de um presidente da República contribui para a tomada de uma decisão de governador? Se quando foi governador... Ele quer saber se quando você foi governador, você teve situações que, apesar de divergências, o bem público foi maior. Várias, todas. Só para concluir, por favor. E como ele avalia o comportamento do nosso presidente com os governadores diante da crise? Eu governei o Brasil com Collor, governei o Fortaleza com o Sarney, de quem eu era adversário. Governei o Brasil com o Collor, de quem eu era adversário, agressivo, muito agressivo. Eu era mais jovem, era mais agressivo do que eu sou hoje. Atacava o Collor com muita dureza, desde a campanha eleitoral, e fui governador com Itamar Franco. Eu enfrentei crise de dengue com o Sarney. Na mesma hora, o Sarney fez reunião com todo mundo, chamou todo mundo. Eu me lembro bastante bem, não é? Ninguém discute essas coisas. Nós, políticos, temos um limite de briga. Eu estou acabando de elogiar o Ronaldo Caiado, poderia aqui elogiar outros adversários. O Witzel está meio desordenado, mas está fazendo, está indo na direção correta. É um adversário meu forte. O Dória é um adversário porque eu tenho grande, grande, grande restrição. Está indo na direção certa. Está indo na direção certa. O Camilo Santana, que é um aliado meu, está indo na direção certa. O Flávio Dino do Maranhão, que é do outro partido, está indo na direção certa. Mas fica o presidente dando sinal cruzado. O Mandetta diz do lado dele que o sistema de saúde vai colapsar, e ele vai dar uma entrevista no mesmo dia no Ratinho dizendo que não será uma gripezinha que vai afastá-lo. Depois, para bajular esses pastores descuidados, porque a esmagadora maioria está se compenetrando, em Fortaleza todos os templos fecharam. Aqui todo mundo está entendendo, porque não tem informação contraditória. Toda a Assembleia Legislativa numa voz só, todo o Tribunal de Justiça, o Ministério Público, a polícia, está todo mundo falando. Nenhum adversário aqui se levanta, nem o bolsonarismo boçal aqui tem coragem de vir contraditar, porque também nós botamos para fazer as coisas com força. Hoje foi preso um empresário que estava se mantendo com a loja aberta e agora está preso. Ele vai ser liberado sob fiança, porque não queremos prender ninguém. Mas vai ser preso o empresário que insistir em manter o negócio aberto sem ser um negócio essencial. Por quê? Porque não é brinquedo o que está acontecendo com o Brasil. O João Castro, de Betim, Minas Gerais, fez a pergunta. Olha, eu enfrentei, deixa eu dizer aqui, eu enfrentei a colapso de abastecimento d'água de Fortaleza, uma cidade de 2 milhões de habitantes. Simplesmente no Nordeste, 3 anos de seca, acabou a água. E eu tinha que fazer um canal de 120 quilômetros, eu tinha 90 dias para isso, porque a gente não sabe se o inverno vinha ou não. E tal. Itamar Franco veio e chegou junto, na hora nós fizemos, em 90 dias. Eu me lembro da crise do coisa com o Collor, a crise da dengue, a crise da cólera com o Collor. Não tem conversa, fui lá, falei com ele, pedi, ele veio imediatamente, ajudou o Ceará. Muito fortemente. Nunca ouvi falar do que está acontecendo no Brasil. Nunca ouvi falar. O João Castro, então, a pergunta do João Castro, de Betim, Minas Gerais. O que fazer para melhorar a vida dos caminhoneiros nessa crise? Os caminhoneiros também são irmãos nossos, precisam se tomar muito cuidado. Eles são dessas tarefas essenciais, polícia, bombeiro, profissionais de saúde, lixeiros, garis, não é? São pessoas que estão se expondo, não podem ir para o isolamento radical. E em nome deles que estão expostos, nós temos, quem puder, tem que fazer. E quem não pode é caminhoneiro, porque os caminhoneiros é que estão garantindo ainda o abastecimento, por exemplo. Não há nenhuma ameaça de desabastecimento de comida. Ninguém precisa estocar comida. Usem os aplicativos. Se tiverem que ir ao supermercado, vão sozinhos e evitem aglomerado. 2, 3, 4 metros de distância entre um e outro. Comprem só o essencial, porque o que você comprar mais é que vai faltar para alguém que não tem o dinheiro para antecipar essas coisas. Então, os caminhoneiros garantem isso. Por isso, é preciso olhar por eles também, ajudar com informação, qualificar a condição sanitária, lavar as mãos, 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 lavar as mãos.
evitar contato no rosto, não é? E tentar evitar a confraternização sempre que for possível. O Alan, do Rio de Janeiro, manda a pergunta: pode cortar água e luz e parar de cobrar? Não. E parar de cobrar? Parar de cobrar, alguns governos começaram. Na minha cidade, o prefeito, para começar, dispensou, cortou 10% até 20 metros cúbicos, que é o dobro daquele consumo médio das famílias de mais baixa renda. E isso gradualmente, agora deixa eu lhe dizer, por razão de força maior e o decreto que o Congresso Nacional aprovou em tempo recorde, apesar de ter sido tão agredido, o Congresso aprovou em tempo recorde o decreto, permite, por exemplo, que qualquer pessoa atingida injustamente por qualquer providência, corte de água, corte de luz, alegue nos PROCONs e Justiça o motivo de força maior, que é razão bastante para impedir o corte. Ciro Cauã de Salvador mandou a pergunta: Ciro, como teria que agir um presidente minimamente decente a partir de agora para controlar essa severa crise econômica que está por vir? Usar nossas reservas é também uma opção? Sem dúvida nenhuma. Nós temos que olhar todos os ativos que o país tem, e hoje eu vejo dois ativos relevantes, embora não seja fácil de mexer e eu não queira fazer aqui detalhes tecnocratas. Mas o Brasil é uma dívida só, é um buraco só, mas tem dois ativos importantes. Um são as reservas. Algo ao redor, ninguém sabe quanto eles torraram, financiando 1% de especuladores. Isso é que me enoja no Brasil. Financiando swap cambial, financiando especulação contra o real, eles estão entregando esta reserva para meia dúzia de especuladores bandidos que, numa hora como essa, ainda por cima de toda a tragédia humana, especulam contra a moeda. E não adianta dizer que é o coronavírus, e é, mas o real é a moeda que mais desvalorizou no mundo inteiro. Entre todas as moedas do mundo, todas elas vítimas do coronavírus, o real é que mais se desvalorizou. Assim como a Bolsa Brasileira, todas as bolsas do mundo caíram, mas a Bolsa Brasileira, como espelho dessa especulação criminosa, é a bolsa que mais caiu. Só para você ter uma ideia, ela caiu quase o dobro da China, onde aconteceu de fato o primeiro surto do coronavírus. Então, os dois ativos que eu estava dizendo: um são as reservas cambiais. Eu acho que ela pode ser usada para reestruturação de dívida de empresas, mediante empréstimo contra garantias reais, obrigando as empresas a manter o nível de emprego e de salário dos trabalhadores, não é? Obrigando que os executivos tenham suspensos os seus bônus, obrigando que elas não tenham sobra de caixa para especular com dinheiro público, que vai ser emprestado a condições mais favoráveis do que a condição do juro brasileiro, mas há aí uma fórmula de fazer isso através da constituição de um fundo soberano. Isso é o primeiro grande movimento. E na direção do povo, dessa agenda de expandir leito de retaguarda, comprar hospitais ou alugar hospitais privados que estão parados, expandir leitos de coisa, importar os equipamentos com urgência, fazer uma ponte aérea com a Força Aérea Brasileira, com a cooperação internacional, para trazer em regime de urgência esses equipamentos, os reagentes para os testes, etc, etc. Você tem hoje no Caixa da União, isso é meio escuro, mas eu não duvido que tem pelo menos aí R$1 trilhão. Olha o que o brasileiro precisa ouvir. Há mais ou menos no Tesouro da União, no Caixa Único, algo ao redor de R$1 trilhão. Não é menos do que isso, pode ser bastante mais. Mas nós estamos de mãos amarradas, proibidos de aplicar isso com a velocidade necessária, porque esta gente que nos governa impôs um teto de gastos e que guarda esse trilhão sem uso para dar para a especulação financeira. O Rafael, de Joinville, perguntou: Ciro, é verdade o crescimento de 0,02 previsto para esse ano? É uma mentira, isso, é uma mentira grosseira. Isso é possível? Por favor, me responda isso, precisamos saber. Isso é uma mentira grosseira. Eu posso até entender as razões dessa mentira grosseira. Eles querem apenas ir gradualmente preparando talvez os agentes econômicos e tal, e rola informação privilegiada. Agora nos Estados Unidos, por exemplo, saiu um escândalo, eu estou acompanhando todo o embate internacional para ajudar o brasileiro a entender. Nos Estados Unidos, um grande escândalo agora é que um parlamentar, um congressista norte-americano, foi chamado para uma reunião secreta em que o governo estava informando a elite dos desdobramentos da crise do coronavírus lá. E ele saiu de lá e vendeu as ações que ele tinha antes da queda, quando as informações circularam. Isso está acontecendo no Brasil diariamente
e a gente tem que meter uma meia dúzia dessa gente na cadeia, porque especular contra a moeda, especular contra a economia, vender álcool gel a 50, 60 reais, isso é crime agravado ao décuplo, na minha compreensão, se trata de uma epidemia com esse potencial tão grave, devastador da vida do povo e da nossa economia. Eu me guio muito pelas universidades. Pois bem, a Fundação Getúlio Vargas fez um primeiro ensaio. Nesse primeiro ensaio, a depressão econômica no Brasil, a recessão, pode se aproximar de 4,4% negativo. A professora Mônica de Bolle, que é uma figura extraordinária, uma pensadora econômica fora dessa caixinha estúpida, ela já estima, isso tudo é muito precário, ela tem os cuidados todos de dizer, que pode cair até 6%. E eu diria a você que crescer no Brasil está proibido. As razões todas estão aí nos meus 1000 depoimentos no YouTube. O Rogério Viana perguntou o que fazer com os MEI para ajudar, pois estão ficando sem trabalhar e logo não terão como alimentar suas famílias e pagar suas contas. O que fazer para ajudar? Nós precisamos criar algumas coisas rápidas. Uma delas é um programa de reestruturação da dívida. Outra delas é seletivamente, com muito critério, você começar a fazer diferimento do recolhimento de tributos, mesmo do simples, não é? Alguns casos, alguns setores, por exemplo, eles vão até dar uma melhoradinha nesse momento. Vamos lá. O setor de aplicativo vai melhorar. Nesse momento, o setor de supermercado estão trabalhando por esse erro de correr, de ter medo, sem necessidade. As pessoas estão indo ao supermercado. Os supermercados estão vendendo 34% a mais. Os serviços de internet, de streaming, não é? De vídeo, estão aumentando. Então você não pode fazer uma coisa que não seja compatível com essa realidade. E isso é uma sintonia fina que só faz quem tem um modelo de economia política e uma estrutura de planejamento e de governança econômica interativa entre o governo e o empresariado e a universidade. E é tudo que nós não temos hoje no Brasil. O Wellington Alves manda boa noite. Ciro, os governadores poderiam entrar com... de Candeias, na Bahia, tá? Os governadores poderiam entrar com um mandato de segurança contra o presidente por ineficiência do cargo nesse momento? Não, eu acho que, inclusive, vou dizer aqui uma coisa meio polêmica, não acho que agora seja a hora da gente apurar a responsabilidade política. Eu acho que a gente tem que botar o pé no acelerador naquilo que já está acontecendo. Vamos agir, vamos deixar ele falando só, vamos deixar ele cair em si, ele vem correndo atrás de volta. Hoje já estava aí mentindo que foi descoberta a cura pelo Albert Einstein, que o exército vai produzir. O exército, o Bolsonaro, deixa de ficar mentindo ou deixa de ser estúpido. O exército não tem a química fina. O exército não tem a química fina para fazer isso. Ninguém tem. O exército não tem escala para oferecer a 60 milhões de brasileiros que estarão infectados até julho. Um remédio que não está cientificamente demonstrado. E a mera informação do nome do remédio, sabe o que causou Bolsonaro irresponsável? É que as pessoas desinformadas, ou que te ouvem, e são vítimas disso, foram em massa nas farmácias comprar o remédio. Esse remédio vai faltar para quem dele precisa. As pessoas que têm malária, que vão morrer. Porque tu, Bolsonaro, está mentindo, dizendo que existe um remédio. Deu o nome do remédio, criminoso. E as pessoas foram lá comprar, meu irmão, devolva. Se você tiver o coronavírus, esse remédio vai ser testado no hospital, na sua internação, você não pode aplicar em casa. Sabe o que aconteceu? As pessoas que têm lúpus, que é uma doença autoimune mortal, estão sem remédio. Sabe o que aconteceu? Porque este cidadão não se compenetra, ouve o teu ministro, ouve o Mandetta é médico. Não é possível, sabe o que aconteceu? Sumiu o remédio para as senhoras, para as mães, para os homens, velhos, idosos, que têm artrite reumatoide, que são dores lancinantes nas juntas, e esse remédio serve para isto. Pois bem, porque alguém deu o palpite de que isso pode dar certo, e são boas notícias, de fato tem dado certo aqui e ali, mas na pesquisa nessa área de química, de medicina, precisa saber os efeitos colaterais, precisa saber, e depois que nada a pesquisa, com todos os controles, avaliações, supervisão, é assim que funciona a ciência e a tecnologia, vai para o processo industrial, que também demora tempo. Ciro, a Janaína Vieira... Então veja, os governadores, o que tem que fazer, o que estão fazendo. Vamos agir. Aqui no Ceará ninguém vai esperar pelo Bolsonaro.
estão proibidas a circulação de pessoas, as empresas não essenciais estão fechadas, a polícia está na rua orientando, educando, a prefeitura está tirando o povo das praias, acabou com o negócio de coisa, todos os aplicativos estão sendo estimulados, a entrega, enfim, está todo mundo sendo, estamos importando material. Amanhã, se eles criarem caso, nós vamos afrontar o governo federal, porque nós não vamos aceitar que a estupidez criminosa do senhor Jair Messias Bolsonaro nos impeça de proteger o nosso povo. E é o que eu recomendo. O Dória está fazendo a mesma coisa, Vítor fazendo a mesma coisa, o Rui Costa, governador da Bahia, que é do PT, todo mundo sabe da minha grave crítica ao PT, vendo os aeroportos de Salvador, vendo os aeroportos de Salvador, de Porto Seguro, esses lugares extraordinários do turismo, sem nenhum controle da Anvisa, sem nenhum controle, mandou para lá pessoas apenas para medir se as pessoas estavam chegando já infectadas e com febre. E esses canalhas mandaram a estrutura de vigilância sanitária do estado da Bahia para fora do aeroporto. Ah, se fosse no Ceará, tinham saído tudo preso. Ou então que o Jair Bolsonaro mandasse me prender. Vocês vão me desculpar, mas algum desabafo eu tenho que fazer. Ciro, a Janaína Vieira de Belo Horizonte pergunta: Ciro, você pode combinar algo com Marina, Lula, Alckmin, Freixo, Manuela, para combater o Bolsonaro? Veja, eu não estou mais preocupado com a responsabilidade política. Eu acho que se as coisas continuarem, e felizmente elas não estão continuando como estavam, porque os governadores finalmente acordaram, estão agindo, estou dando exemplos aqui, tem alguns parados, com medo, ou desorientados, ou impotentes, sem dinheiro, não há um centavo, apesar de muitas promessas, não há um centavo real ainda posto em apoio aos governadores, o Bolsonaro fazendo ironia com os governadores, defendendo o indefensável, não é? E condenando quem está fazendo. Pois bem, vamos passar por cima, vamos fazer, porque existe já a grande questão, que é o Congresso Nacional, por unanimidade na prática, aprovou o decreto de emergência. E o decreto de emergência estabelece força maior. Então, toda e qualquer eventual aparente transgressão que um governador estiver fazendo, em nome da linha correta que os sanitaristas, que os infectologistas, que os profissionais de saúde, que os cientistas recomendam que seja feito, nada pode ser feito contra eles por isso. E o Supremo Tribunal Federal também está vendo o tamanho da irresponsabilidade. O efeito político disso vai ser devastador. Ninguém precisa empurrar o Bolsonaro para canto nenhum. Ninguém precisa empurrar o Bolsonaro. Nós precisamos agora fazer isso que eu estou fazendo. Não é para punir o Bolsonaro, haverá a hora. É para pressionar o Bolsonaro a mudar de rumo. É para forçar a mão, mostrando para ele a mudança de rumo inadiável que ele tem que assumir. Brigar com a China, o único lugar do mundo que tem uma experiência de sucesso já resolvida, que tem os insumos excedentes sobrando. O único lugar do mundo que pode nos socorrer. Qual é a explicação? Qual é a explicação? Este bandido deste filho do Bolsonaro, para atender a propaganda imunda do Trump dos Estados Unidos, entra no Brasil esculhambando com a China na porta da embaixada da China, brasileiros, neste momento, na porta da embaixada da China. O único país que pode nos ajudar, e nós não precisamos de socorro da China com doação, não. O Brasil pode e deve comprar isso, para mostrar também dignidade internacional. O dinheiro está aí. Para esse tipo de assunto, não é muito bilhão que precisa, não. Para reagente, para respirador, para terapia, para equipamentos de UTI, não precisa muito bilhão, não. O Brasil tem esse trocado aí no caixa, ouvindo a conversa. Esse trocado está aí no caixa. O teto de gasto, que é uma aberração, eles deixaram de gastar 33 bilhões de reais a menos. Tiraram 19 bilhões do SUS. Canalhas! Canalhas! Criminosos! A Marília Daiane pergunta: no pior cenário, estaremos assistidos financeiramente só pelo governo. A economia também poderá entrar em colapso, acabando com todas as reservas? Não. A economia não vai entrar em colapso. A economia vai sofrer uma depressão muito grande. Mas há uma resiliência, uma resistência potencial no tecido econômico que acaba, supera isso. Então vamos lá, o aparelho produtivo da indústria automobilística, eles vão parar, vão ter um pouco de prejuízo, mas essa demanda, ela volta daqui a pouco. O que nós precisamos entender é como atravessar isso. E quem precisa de apoio para atravessar
são as pequenas empresas. Aquelas empresas que não têm capital de giro, aquelas empresas que estão super endividadas, aquelas empresas que estão agora tendo que optar entre pagar funcionário ou pagar imposto. Essas é que tem que ser feito um trabalho nessa direção. Uma reestruturação do passivo via crédito, garantias reais. Tem uma fórmula grande, simples de fazer. Caixa Econômica sabe fazer, Banco do Brasil sabe fazer, o Banco do Sul sabe fazer, o BNB sabe fazer. É só o governo deixar de ser estúpido, né, e ficar botando dinheiro para financiar especulador contra o real, como é esses casos de swap cambial. A Isadora Silveira, de Florianópolis, Santa Catarina, pergunta: como lidar com as limitações previstas na Constituição das matérias privativas da União, trânsito e esporte, se o governo federal não toma as providências necessárias para impedir o Covid? O Congresso brasileiro está se reunindo. Eu hoje recebi um apelo do meu grande companheiro Mauro Benevides Filho, que é deputado federal, que me dá notícia de que o presidente Rodrigo Maia está reunindo um grupo de políticos e de pessoas de diversas correntes partidárias para a gente montar um conjunto de sugestões para o que fazer com o Brasil na crise, né, sanitária, questão da saúde do nosso povo, e na questão da economia, porque também não é verdade que a gente tem que cuidar do povo e deixar a economia para depois, como infelizmente o Lula falou. Não é verdade isso, porque o povo precisa do emprego, do salário, da renda, como mais do que ninguém o Lula sabe. Então essa história de ficar achando que é uma opção, é um capítulo, nós apenas hierarquizamos as urgências, mas é preciso que cada providência, neste momento, seja feita também com um olho para além da crise sanitária, que é gravíssima, é urgente, não dá nos tempo o coronavírus, mas tomar as providências na área econômica para atenuar, especialmente sobre os setores mais frágeis. Sob o ponto de vista popular, 50 milhões de pessoas que estão na informalidade. 100 milhões de brasileiros que ganham R$ 413 por mês nessa estupidez de aviltar o mercado de trabalho, a rede de proteção. Tudo foi feito no Brasil e nos preparando para esse momento trágico que nós estamos vivendo. E procurar este povo, cadastrá-lo para além do Bolsa Família. Você tem, por exemplo, mais de 1.100.000 brasileiros na fila da burocracia do INSS sem ter atendimento. Solução imediata: 100% de sim, aprova unilateralmente por decreto e bota no decreto que será punido com cadeia, com agravamento de pena, com a devolução do dinheiro ao DECO para aqueles que foram pilhados depois que a crise passar em fraude. Porque essa burocracia toda é o pretexto de que tem que fiscalizar, tem que ver se tem a condição mesmo, etc, etc. Ou pior, criminosamente, segurar o dinheiro que pertence aos aposentados, ao BPC, etc, etc, etc. Outra providência: acabaram de cortar 158 mil Bolsas Famílias, 61% no Nordeste brasileiro. Agora, no meio da crise do coronavírus, o senhor Paulo Guedes falando de dar R$ 200 para as pessoas sem cadastro, sem coisa nenhuma, cortaram o que já estava recebendo. Pretexto, fraude, não sei, não me importa. Devolve isso tudo e mete na cadeia aquela seção que o governo seja capaz de provar que cometeu a fraude. Percebe? Ao invés de tratar as coisas seriamente, ficam tudo sempre em conta do povo. Enquanto isso, bilhões de dólares estão sendo queimados das reservas para financiar meia dúzia de especuladores contra o real que estão ganhando com esta crise. Ciro, Denis Liberato. Ciro, a imagem atual do Brasil no exterior pode piorar nossa situação aqui? Olha, eu nunca vi, circulo muito por aí fora, no meio universitário, eu nunca vi a imagem do nosso país tão degradada, tão vilipendiada, tão suja quanto eu estou vendo hoje. Felizmente, o povo por aí afora pergunta como é que essa nação tão maravilhosa elegeu uma figura nazifascista tão ignorante, tão estúpido, tão despreparado e tão vassalo da propaganda de um grupo americano quanto o Bolsonaro. Eu detesto que se fale mal do Brasil, seja onde for. Fico tentando explicar que o povo votou com muito zanga, que o povo votou muito frustrado, porque a crise econômica foi produzida lá atrás, porque a corrupção generalizou-se mesmo nos grupos do lulopetismo. A gente, infelizmente, não dá para esconder isso, e fico tentando explicar essas coisas, mas nunca vi a imagem do Brasil tão ruim quanto está hoje. Ciro, vamos lá, a próxima pergunta é da Nive Carneiro.
Transformar hotéis privados em centros de quarentena e até mesmo em hospitais simplificados para combater o Covid-19 pode ser levado em conta? Pode não, vai ser e tem que ser. É preciso que a Itália, por exemplo, só para você ter uma ideia, a Inglaterra está fazendo hotéis, a Itália está fazendo, a Itália pegou um navio de cruzeiro e transformou num hospital, não é? Agora é preciso fazer isso com planejamento, né? E infelizmente esse tempo perdido, não é, que nós estamos tendo, não nos permite imaginar que isso será feito com a necessária brevidade. Por quê? Porque que adianta eu botar num hotel um cidadão com sintomas de pneumonia grave, sem conseguir respirar, como quem estivesse morrendo afogado? Essa é a morte mais terrível que alguém pode imaginar, é quando o coronavírus de fato consegue se instalar como uma infecção respiratória, uma pneumonia severa. Pois bem, a pessoa fica sem fôlego, como se estivesse afogada. O que adianta eu botar essa pessoa num hotel sem respirador, sem aparelho de UTI, sem usar aparelho de UTI e sem gente qualificada, treinada para cuidar disso? Tudo isso é possível de fazer, mas é preciso para fazer ontem. Como o Brasil não sabe fazer, não sabe produzir essas coisas, tem que importar. E importar importa em uma série de providências que tem que estar sendo tomadas. Vou dizer de novo, aqui no Ceará, nós estamos importando, eu vou reservar aqui detalhes, nós estamos importando, sabe, reagentes para fazer os testes aos muitos milhares, estamos importando respiradores aos milhares, aos muitos milhares. O vereador Camilo Santana já desapropriou um hospital privado novinho em folha, que não estava aberto, não estava funcionando. O prefeito já está duplicando os leitos nos nossos hospitais. Vamos começar a nos preparar para esses leitos de retaguarda em estádio, centro olímpico, quadra de esporte. Os hospitais regionais distribuídos nas diversas regiões do Ceará já estão todos com excedente de leitos prontos. Todas as cirurgias eletivas, aquelas que podem esperar, foram adiadas. Todos os profissionais agora serão chamados a se reciclar, se retreinar para aprender a operar essas coisas. Enfim, e o equipamento de proteção dos servidores, sabe, a bata, a máscara, a touca. O Brasil não tem isto. Nós precisamos importar do estrangeiro. Tudo isso importa em entendimentos, em conversa, em regimes de preferência de importação, numa cadeia logística que a Força Aérea tem capacidade de fazer. A Força Aérea Brasileira tem capacidade de montar uma ponte aérea do Brasil para a China, que é o único lugar onde tem excedente, mas queira lá onde for que ache esses equipamentos, e fazer uma ponte aérea. Os oficiais da Força Aérea Brasileira são de primeira exemplaridade, estão prontos para ajudar, mas é preciso ter coordenação, liderança, divisão de tarefas, né, metas, prazos, objetivos e verdade. Se a gente não falar a verdade com clareza para o nosso povo, ficar dividindo o nosso povo. Hoje eu vi, é claro que é uma dessas boçalidades que não pode ser típica, mas o Bolsonaro estimula esse tipo de coisa. Um grupo de baianos rindo, está na internet, rindo, dizendo que vão se contaminar com o coronavírus e que vão sair por aí espalhando o coronavírus. Isso é derivado do fato de um presidente da República ficar dizendo que é uma gripezinha, ficar dizendo que não pode parar a economia, que não pode fechar um templo de igreja, que não pode parar... veja bem, pelo amor de Deus, me compreendam, pelo amor de Deus. Qual é a explicação de você deixar um tempão proibido, ou sem proibir, os aviões estrangeiros, e agora proíbe, com grande atraso, isso foi o Sérgio Moro que fez, junto com o Mandetta, e deixa fora os Estados Unidos? Sabe quantos mil casos tem o Brasil, nesse momento, de infecção? 8 mil. Sabe quantos já tem os Estados Unidos? 10 mil. Eles têm muito mais infeccionados do que nós. Pois bem, todos os países do mundo, inclusive a China, que não tem mais nenhum caso, estão proibidos de vir ao Brasil. Os americanos viraram a única exceção. Qual é a explicação para isso? A Laís Alves pergunta: Ciro, por favor, precisamos falar sobre um salário social para que o nosso povo possa ficar em casa. Precisamos colocar a política fiscal a serviço da vida das pessoas. Essa é a penúltima pergunta, tá? Sem dúvida. Veja, o salário social, no primeiro momento, é decretar a quarentena. E ao decretar a quarentena, você estabelece a razão de força maior para o trabalhador não ir ao trabalho naqueles setores essenciais. É muito importante que se crie um ambiente de diálogo, de compreensão, porque o patrão pode entender perfeitamente que alguma perda de dinheiro ele vai ter, mas ele precisa entender claramente que não adianta ele ter dinheiro daqui 10, 12, 15 dias
Não adianta ter dinheiro, não adianta ter plano de saúde. O sistema de saúde do Brasil, público e privado, tendem a colapsar pior do que o sistema italiano. Então, na Itália, não adianta ter... A Itália tem um regime público de saúde perfeito. Só que não adianta nada, porque não tem vaga, não tem respirador, não tem UTI. Se a gente não entender isso, e a única providência, não existe vacina, não existe cura, a única providência que nós temos que tomar é a segregação radical. Radical, ou seja, os empregadores têm que, nesse primeiro momento, entender isso. Nós vamos tateando o caminho. Uma semana, 12 dias, 15 dias, se a gente interromper essa velocidade, o sistema já vai aguentando mais. Se a gente não interromper, vai morrer muito mais gente, mas não é só de coronavírus, não. É quem tiver um AVC não vai ter como entrar no hospital, é quem tiver um infarto não vai ter como estar, quem tiver uma apendicite supurada não vai ter como entrar no hospital. Pelo amor de Deus, Bolsonaro. Pelo amor de Deus, povo brasileiro. Entendam isso. É tão simples de entender. Isso não é adivinhação. Isso é a ciência e é a experiência internacional. É o que está acontecendo hoje na Itália. Os italianos estão sendo obrigados a deixar as pessoas de 80 anos morrerem. E não é morrer por morrer, não é morrer sem fôlego, arfando, afogado. Pense nisso no seu pai, na sua mãe, num filho seu. Jovens, vocês acham que são muito fortes? Estatisticamente, vocês estão mais protegidos? É verdade. Mas vocês não morrem, mas vocês viram um vetor de transmissão, sem saber. Vocês são fortes, mas vocês estão carregando o vírus. E aí sua mãe vai morrer, seu pai, seu avô vão morrer. Por um único caminho hoje é o isolamento. E se o Congresso decretou a emergência, a força maior está dada. É evidente que nós temos que forçar a mão, governos, polícia, judiciário, Ministério Público, que estão fazendo. Não são esses poderes que estão falhando com o Brasil, não. Ciro, a última pergunta, tá? É a pergunta do Alexandre, de Fortaleza. O que você achou da MP do Bolsonaro que restringe o poder dos estados e municípios em decisões como circulação de pessoas? É um disparate de um homem que não está entendendo o que está acontecendo. Veja, isso também de um governador de estado fechar um aeroporto não é da melhor institucionalidade. De um governador de estado fechar o trânsito interestadual também é uma disfunção. Agora, isso está acontecendo por quê? Está acontecendo porque o presidente da República, até hoje, até esse momento que eu estou falando com vocês, não achou necessário fazer uma única reunião. Só dentro do panelaço está começando agora, viu? Com os governadores. Nenhuma reunião. E isso é um problema, por quê? Por exemplo, o SUS é um sistema único de saúde, mas ele tem uma hierarquia. Os poderes normativos, as questões deliberativas, as faculdades de vigilância sanitária são do governo federal. Mas a operação do SUS, os hospitais, né, a pesquisa, o funcionalismo, o aparato, etc., etc., são dos estados. E a atenção básica e parte das UPAs, que são as unidades de pronto atendimento, são municipais. Como é que você não faz uma reunião? Como é que você não reúne, não divide tarefas? Isto dito, o que é que devemos fazer? Atropelar o Bolsonaro. Sabe fazer o que com a medida provisória dele? Rasgar, jogar na lata do lixo, desconsiderar a loucura do Bolsonaro e partir para fazer o que tem que ser feito. Sabe? Isolar a população, apoiar o povo a se isolar, apoiar as pequenas empresas, apoiar, enfim, fazer tudo o que for necessário para fazer a única coisa que pode ser feita agora. A única coisa que pode ser feita agora é o isolamento social radical. E preparar o Brasil para o que já vai acontecer, o colapso da rede pública de saúde, e eu não falo isso por qualquer tipo de alarmismo, vai acontecer. Diante disso, qual é a nossa reação? Vamos nos proteger, vamos deixar a política de lado, vamos deixar ideologia, baboseira, vamos nos refugiar na ciência, vamos seguir a experiência dos outros que estão já funcionando. Essa é a nossa única sorte, é que a gente já pode ver o filme. Entra, meu irmão, na internet, dá uma olhadinha nos números da Itália, projeta. O Brasil, dentro de 5, 6 dias, vai estar com 12 mil casos. Nós estamos nesse momento, porque os hospitais estão abertos, estão recebendo, tem muita ainda coisa e tal, nós estamos nesse momento com uma mortalidade ao redor de 3 de cada 100 que entram no hospital.
Portanto, se a gente conseguir isolar, a gente atravessa isso com 3 de cada 100. Já é um prejuízo grande para um país que vai ter 70, 80, 90, 100 milhões de infectados. E é disso que se trata. A questão é ganhar tempo. E esse é o sentido dessa minha conversa hoje com todos. Não é? Eu peço desculpa, eu não posso deixar de ter o calor que eu tenho, mas é preciso que quem puder ajude. E o meu papel é mostrar o que podia ser feito, mostrar o que está sendo feito nesse pequeno e amado lugar onde eu trabalho junto com uma equipe de muita gente, que é o estado do Ceará, e fazer pressão, dura que seja, para que os nossos governantes mudem de rumo enquanto ainda é tempo. Ou então respondam, não só pela história, mas pelo Tribunal de Haia, pelo genocídio que se aproxima. Ciro, só uma última mensagem para todo mundo. Deixa eu dar um abraço forte, fortíssimo em todos e todas. Né? O momento é duro, alisar não vai resolver, falsos otimismos, falsas esperanças, não. Mas o Brasil tem tudo para resolver essa parada e sair mais forte disso. Nesse momento, a falha do governo tem que corresponder a um aumento do valor testemunhado de cada um de nós. Meu irmão, fique em casa, fique em casa. Ajude a quem não entendeu ainda a entender que essa é a providência que nós temos que fazer. Quem puder, fique em casa. Quem não puder, se proteja. Lave as mãos, aliás, lavar as mãos, lava a mão, não precisa ser com álcool gel, lava a mão com sabão, lava a mão, enfim, com muito sabão, não põe a mão no rosto. Se apresentar os sintomas, telefone, não precisa ir para a rede, telefone, se for uma tosse leve, seca, se for uma febre moderada, telefone, todos os estados estão montando centrais, os municípios, telefone, se oriente. E a partir daí, se começar a sentir falta de ar, procure a rede credenciada, porque infelizmente isso vai acontecer. E quando acontecer, nós brasileiros temos que ter mais força moral ainda, e eu quero ser voluntário, nem que seja para estar aqui com vocês ou em algum hospital ajudando a essa gente que está se sacrificando, não podendo abraçar os filhos em casa, que são os profissionais de saúde.